Grupo D da Copa Libertadores 2020 tem River Plate da Argentina, o São Paulo, a Liga de Quito do Equador e o Binacional do Peru. Começamos com o River Plate, tetracampeão da Libertadores, participa pela 36ª vez, amigos. Milionários conquistaram a vaga por ganhar a Copa da Argentina 2019. O time vem em títulos recentes de 2015 e 2018 e 3 finais em 4 anos. É, amigos, joga no lendário Monumental de Núñez. Quem saiu e quem chegou? Ué, só isso, amigo? É que você quer o Palácio? Esse sim, foi pro Leverkusen, ok. Mas quem chegou? Esses caras estão voltando de empréstimo. É, então ninguém chegou. É, ninguém. Elenco é forte, né? Não precisa, não. Até porque eles têm Marcelo Gallardo, amigo. Sim, El Muñeca é um dos melhores técnicos do continente. Sempre remonta seus times e praticando um bom futebol. Tá mudando um pouco no 3-5-2. É, mas continua um time ofensivo. Três zagueiros não quer dizer que o time é defensivo, né, amigo? Time eclético, compacto, consegue aplicar boas triangulações e consegue também praticar um futebol vertical e rápido na chegada. Figuras, difícil escolher cinco, hein? Mas temos que falar de Montiel, excelente lateral direito, bom quando chega o ataque. O eficiente oportunista Santos Borré, o colombiano fez um bom 2019. O habilidoso e termômetro do time, Nacho Fernandes, quando joga bem, o time joga bem. O grande arqueiro Franco Armani, uma muralha, continua sendo um dos melhores do país e da América. E a alma desse time de muñeco, Enzo Pérez, grande craque do time em 2019. Marca e ataca bem. E vale lembrar também Juanfer Quintero, sim, se tiver 100%, tem tudo para ser o melhor jogador da América. Tem qualidade para isso. Pode ser uma figura. São Paulo do Morumbi, tricolor vem pra sua 20ª Libertadores, já ganhou 3 vezes, time com boa identificação pro torneio, chegou em 6º no Brasileirão, quase que não vai, hein? E joga no grande Morumbi, o seu caldeirão. Quem saiu e quem chegou? Pouca gente, o time já gastou demais em 2019. O Hudson foi pro Fluminense e quem chegou? É igual o River, né? Muita gente voltando de empréstimo. Quem treina o tão falado Fernando Diniz, técnico do futebol ofensivo e do futebol vistoso, está no Morumbi. Ainda não encantou o país, é, tá certo, mas o grupo comprou sua ideia. Num 4-3-3 e com boas triangulações e chegadas com bom toque de bola. O time tem melhorado na defesa, mas precisa ser mais regular nos 90 minutos. Figuras, o bom lateral esquerdo e habilidoso Reinaldo, polêmico, mas quando ataca sai de baixo, amigo. O ídolo e poeta Hernanes, ainda importante nesse time. Outro polêmico equatoriano, Arboleda, é bom zagueiro, esquece o extracampo. É. A promessa do time em 2019, que virou realidade, extremamente habilidoso, Anthony, já avisado pro clube da Europa, hein? Muito habilidoso. E o multicampeão, Dani Alves, voltou ao futebol brasileiro e escolheu São Paulo, por quê? Porque é torcedor, amigo. E o lateral tem jogado mais na meiuca, sim, e tem rendido bem. Liga de Quito, LDU, como alguns conhecem aqui no Brasil, Los Albos vem para sua 19ª participação. Chegou por ser o vice-campeão equatoriano, único time campeão do Equador na Libertadores, foi em 2008 contra o Fluminense. Joga no belo Casablanca. Quito tem altitude, amigo, 2.850 metros. Quem saiu? Alguns nomes conhecidos, mas sentido mesmo é a saída de Jefferson Orejuela e o bom Anderson Julio. Quem chegou? O bom lateral direito, Pedro Perlaça. O bom zagueiro, Moisés Corosso. O meia, Sornosa, ex-Fluminense e Corinthians. E o bom meia, Matias Sunino, ex-Nacional. Quem treina é o uruguaio, Pablo Repeto. Carequinha segue no clube há 2 anos e meio. Já deu título pro time. E sabe montar o time lá atrás e rápido nas transições. E tem jogadores bons para isso, né? Num 4-2-3-1, o time é letal lá na frente. Mas não precisa ter muita posse de bola, tá nem isso pra isso. Portanto, que o ataque seja com eficiência. Aí o time tá bom. Figuras, o time mudou bastante e é Perlaça uma dessas novidades dos Albos. Bom lateral direito, completo. O meia Sornosa tem muita técnica e visão de jogo, pode fazer essa transição muito bem. O bom atacante que voltou a jogar bem lá na liga, Rodrigo Aguirre, uruguaio, tava on fire em 2019. O grande Antônio Valença agora deve jogar mais no meio, mas Tonho joga bem em qualquer posição, amigo, é muito bom. E temos também Adrian Gavarini, o argentino há anos é um dos melhores goleiros do futebol equatoriano. Ele decide jogos, amigo, acreditem. Binacional do Peru, de Juliaca, na altitude de 3.850 metros. E diz que o time é só altitude, não é não, amigo, o time é bom.
Time tem 10 anos só apenas e já conquistou o Campeonato Peruano de 2019. É, estreia na Libertadores, pode sentir um pouquinho, mas mostrou personalidade no futebol Inca, vai jogar no Monumental de Arequipa. Quem saiu a mais sentida foi do colombiano e melhor do time na Liga 1, é Donald Midian. É, vai sentir muito. E quem chegou foi Manco, o defensor paraguaio Bareiro e o Meiarango. Quem treina? Quem treina, amigo? Rapaz, já mudou duas vezes. Três técnicos em 2020. Já, amigo. Mosquera chegou no final de 2019, mas já saiu. Aí veio o Vikevani, que tava no Bolívar, mas já saiu. E chegou agora o colombiano Flavio Torres. Será que agora vai? Joga num 4-2-3-1 e com um bom volume de jogo em casa. Time avassalador, mas fora de casa é um time tímido. E contando com a qualidade dos caras lá na frente, é. Flavio pode mudar isso, vamos ver. Seguros, o lateral volante Ángel Ojeda. Bom no apoio e marcação, não para, ligado no 220. O bom lateral esquerdo Darwin Leudo, já há anos no futebol Inca. O coração e alma do time, Tejo, o melhor volante de futebol peruano em 2019. Não podemos esquecer também o centroavante sensação no Peru, Aldair Rodrigues. Cansei de falar dele aqui no canal, hein, amigo? Forte, habilidoso. E a grande revelação do futebol peruano, Andy Polar. Meia é muito habilidoso. Aos poucos vai ganhando casca para se tornar um grande do futebol peruano. Chuta que é uma beleza.